brecha e o cinema entra nessa brecha para transformar as coisas, né? O cinema ele vai se transformar na memória que a gente tem, assim. A partir do momento que a pessoa entra no cinema, ela está aberta a um diálogo, assim, a um jogo. É uma ferramenta extremamente importante de diálogo, ainda mais nesse mundo que a gente está vivendo, extremamente conturbado politicamente, sociologicamente. Só que a imagem resiste, e a imagem diz muita coisa, assim. O cinema, ele é uma potência de transformação mesmo.